Tirando suas dúvidas. Oferecimento Instituto de Radiologia Presidente Prudente. Visari Hospital de Olhos. Sua visão levada a sério. Oncocare. Referência no tratamento humanizado do paciente com câncer. E Laboratório Marcellini. Especializado no teste de Covid-19. Então vamos lá, gente. Olha só. É possível detectar lábio leporino através do ultrassom? Quem responde é o Dr. José Procópio, médico radiologista. Bom dia, Dr. Procópio. Olá, Maíta, telespectadores. É uma pergunta bem interessante porque muitas pacientes, na hora do meu exame, me fazem essa pergunta. Doutor, é possível ver aquela falha, aquele defeitinho no lábio do bebê? Né? E a resposta é sim, né? Vai depender muito da fase em que o exame está sendo realizado. É óbvio que no primeiro trimestre da gestação é muito difícil você fazer esse tipo de diagnóstico, porém, já é possível durante o morfológico do primeiro trimestre, entre 11 e 14 semanas, a gente conseguir ter uma ideia ou uma suspeita de que possa haver um defeito, né? Uma alteração, né, do lábio ou do pálato, que é aquela região dura no céu da boca, né? E no segundo trimestre é mandatório, durante o exame, que a gente procure, analise e faça um diagnóstico, né, de lábio leporino ou fenda labial ou fenda palatina, que seria um defeito no ossinho, no céu da boca, né, do bebê. E você pode ter alguns tipos de falhas, né? Você tem a falha só no lábio e na região da gengiva, né? Naquela parte dura aqui da gengiva. Você pode ter esse defeito associado a um defeito no pálato, que é a região do céu da boca do bebê. E você pode, às vezes, pode ter também, às vezes, só na região do pálato, só no céu da boca esse defeitinho. E durante o morfológico do segundo trimestre, a gente consegue detectar, a gente consegue fazer o diagnóstico dessas alterações. E é muito importante, porque a mãe fazendo o diagnóstico, ela se prepara, ela consegue ir atrás, pesquisar o que pode ser feito, o que dá para ser feito. E poder depois dar seguimento, quando o neném nascer, para fazer a correção, né, dessa alteração que ocorre no lábio. Geralmente é uma alteração que pode ocorrer isoladamente ou pode estar associada a outros tipos de malformações, mas a grande maioria é isolada, tá? Eu espero ter respondido de forma satisfatória e é muito bom e muito, como é que se diz, reconfortante estar aqui com vocês mais uma vez respondendo as perguntas. Muito obrigado. Obrigada mais uma vez por sua participação.